galera, vamos começar a aplicar então envelopamento aí no tanque da CJ aí. Já apliquei lá no paralama dianteiro, 4 de mão no mínimo para ficar bom, né? Apliquei também na sabeta traseira e naquelas lateralzinhas preta do lado do motor ali que tem ali, eu apliquei de preto fosco, né? E vou aplicar também naquela proteção embaixo do cano ali para ver qual é que é, né? Se não ficar legal, o nome já diz, envelopamento. Não ficou legal, eu vou arrancar como adesivo e volta a cor original, né? Então tá, né? Então vamos começar aí no tanque aí. Primeira de mão, né? A cada 30 minutos a segunda. E vamos dar 4 mãos no tanque. É isso aí, né? Primeira mão, então. Vamos aguardar então uns 20 a 30 minutos para secar. Hoje, como vocês podem ver, o solzinho já está batendo os 30 graus. E vamos ver qual é que é, né? Ó, podem ver como já está ficando fosco. Agora a lama da frente, ó, bem fosco. E as outras peças estão aqui, ó. Sabetinha, as lateral que eu falei, aquela partezinha do lado do tanque, a outra aqui. Tá, então, depois quando tiver tudo ok, tudo montadinho, vou fazer mais um videozinho daí pronto, pra vocês verem como é que ficou. Falou? Um abraço, tchau, tchau.